Vamos agora, estamos em Propriado, até a Copetalce, mostrar para vocês aqui o ponto de apoio impropriado da Copetalce e vamos gravar aqui em Propriado. Estamos no chaveiro, uma valiança, uma camisa de guarda-vida, que a gente somos guarda-vida, né? Mas a gente veio trabalhar com essa camisa hoje. Não estou exercendo a função aqui em Propriado. Mas vamos lá na Copetalce lá, beleza? Acesse nosso canal, curta, compartilhe e se inscreva. Deixa o likezinho lá, viu? Para crescer nossos vídeos. Ajuda o nosso canal. É isso aí, pessoal. Nós vamos lá agora no ponto da Copetalce, aqui em Propriá, mostrar para vocês aqui, né, pelas avenidas e ruas de Propriá, pelo comércio da nossa cidade. É meio-dia e pouco, meio-dia e 35 minutos. E a gente vamos mostrar para vocês aqui onde fica, né, a Copetalce. Estamos descendo aqui pelo ponto principal da nossa cidade, aqui em Propriá, Sergipe, e a gente vamos mostrar para vocês ponto de apoio, onde as pessoas pegam o carro para ir para Aracaju, para ir para Arapiraca, Porto Real do Colégio. E vamos mostrar para vocês aqui alguns trechos da nossa cidade, né? Estamos caminhando aqui a pé, pelas, como eu já disse, né? Algumas avenidas aqui, ruas principais da nossa cidade, beleza? Vou mostrar aqui para vocês. Aí é o prédio do INSS, aqui em Propriá. Vamos trazer mais um vídeo especial aqui em Propriá. Mostrar aqui para vocês. É o centro da cidade, pessoal. É meio-dia e pouco. Meio-dia e 40 quase. Né? Aqui é a exatoria. Né? Receita Federal também funciona aqui. E vou mostrar aqui para vocês também o fundo. Né? Fazer um vídeo bem interessante para vocês. Vocês que estão no outro lado do mundo. No outro lado do vídeo. Assistindo essa matéria. Aqui em Propriá, né? Algumas lojas abertas, farmácias. E a feira da nossa cidade, né? Meio-dia. Aqui é a frente do INSS, né? Aqui é o calçadão Antônio dos Santos, aqui em Propriá, Sergipe. E nós vamos mostrar aqui para vocês, né? O comércio está um pouco parado porque já é mais de meio-dia. E nós vamos mostrar, né? Mostrar para vocês um pouco do nosso comércio, da nossa feira. Até o ponto da Copetalce aqui em Propriá, beleza? Algumas lojas aqui abertas, como eu falei, né? Algumas barracas no meio da feira. Os boxes, né? Que chama, né? Aqui em nossa cidade. E vou mostrar aqui onde era o relógio antigo da nossa cidade, né? Porque tiraram o relógio antigo e hoje tem um relógio tipo digital, mas não está funcionando, né? E aqui é a parte central da nossa cidade, onde vocês veem aí, né? Parte central, aqui é o relógio digital, né? O relógio atual, que não está funcionando, mas que a gente vamos mostrar para vocês aqui, ó. Aí é o prédio da guarda municipal, onde era o relógio antigo, né, da nossa cidade. Já estamos chegando já no nosso destino final, aqui bem pertinho do ponto da Copetalce, aonde pega os carros para ir para Arapiraca, né, Alagoas, e também Aracaju, né, e algumas cidades de Sergipe, como Glória, Cidade do Sertão, né, povoados também de Propriá. E a Avenida Graco Cardoso, uma das avenidas principais da nossa cidade, né, carro que vai para colégio aqui. Vou mostrar aqui a Avenida Graco Cardoso para vocês aqui, né, parte dela. E aqui nós, o ônibus ainda não chegou aqui, né, ponto da Copetalce aqui em Propriá. O ônibus está no povoado São Miguel, daqui a pouco ele está chegando, que a gente vai pegar aqui um material, né. Então esse aqui é o ponto de apoio, né, da Copetalce aqui de Propriá. E aqui onde fica os carros que vai para Alagoas. Os carros, né? Vamos esperar aqui um momento aqui. E vamos encerrar, pessoal, o vídeo aqui agora. Não esqueça de acessar o canal. Inscreva-se no canal. Deixa o likezinho legalzinho. Para que o canal possa crescer. E nós postar mais vídeos sobre a nossa cidade de Propriá. E também o Baixo São Francisco, né?
e o estado de Sergipe. Esse aí é o ônibus da Transertão, né? Que vai para o sertão de Sergipe, né? Itabi, Lourdes, Nossa Senhora da Glória e outras cidades. Valeu, pessoal. Não esqueça de acessar o nosso canal, curtir e compartilhar. Estamos aqui em frente ao ponto da Copetalce, em Propriá, Sergipe. Beleza? Aí é mais um carro chegando, uma van chegando de Porto Real do Colégio, né? Que faz a linha. É Propriá, Porto Real do Colégio Arapiraca. Né? Aí vocês estão vendo aí, isso mesmo. Vamos encerrar. Valeu, pessoal. Tchau, até o próximo vídeo.